tenho uma estátua florescente da Virgem Maria, que me dá confiança e brilha à noite. Tenho os joelhos magoados, o calvário dos fiéis devia ser menos árduo. Tenho 365 santos numa caixa calendário daquelas em que cada dia tem um chocolate. Tenho um lencinho branco onde limpo as lágrimas enquanto assisto a uma vigília via TV. Talvez não acorde quando o galo da minha vizinha cantar três vezes e o meu senhorio tentar apedrejar. Sinto-me bem e Deus queira que consiga não me